Meu nome é Jorge Nishimura, fundador e presidente da Universidade da Família, e quero, nesse dia, compartilhar com você sobre um tema muito especial, o tema chamado generosidade. Quero abrir, em primeiro lugar, a palavra de Deus para ler em 1 Samuel 16, 6 a 7. Sucedeu que, entrando eles, viu a Eliabe e disse consigo: Certamente está perante o Senhor o seu ungido. Porém o Senhor disse a Samuel: Não atentes para a sua aparência, nem para a sua altura, porque o rejeitei. Porque o Senhor não vê como vê o homem. O homem vê o exterior, porém o Senhor o coração. 1 Samuel 16, 6 a 7. Nessa passagem, Samuel tem uma missão de grande responsabilidade, de ungir o próximo rei de Israel. O Senhor já havia escolhido que o próximo rei de Israel seria um dos filhos de Jessé, mas Samuel não sabia qual dos filhos seria o escolhido. Da mesma forma, em Marcos 12, 41 a 44, está escrito assim: Assentado diante do gasofilácio, observava Jesus como o povo lançava ali o dinheiro. Ora, muitos ricos depositavam grandes quantias. Vindo, porém, uma viúva pobre, depositou duas pequenas moedas correspondente a um quadrante. E chamando os seus discípulos, disse-lhes: Em verdade vos digo que esta viúva pobre depositou no gasofilácio mais do que fizeram todos os ofertantes, porque todos eles ofertaram do que lhe sobrava. Ela, porém, da sua pobreza, deu tudo quanto possuía, todo o seu sustento. Marcos 12, 41, 44. Jesus observava o movimento dos ofertantes e via que os mais ricos, abastados, depositavam quantias de dinheiro de alto valor material, e observou também que uma viúva pobre havia depositado duas pequenas moedas de valor material muito baixo. No entanto, Jesus disse que aquela viúva pobre havia depositado mais do que os ofertantes ricos. O que Jesus estava querendo dizer? Jesus estava dizendo que a viúva pobre, ao depositar as duas moedinhas de valor material baixo, sobre os olhos de Jesus, havia dado uma oferta de valor espiritual alto. Havia dado tudo o que possuía. Aqui faço a diferença entre o valor material e o valor espiritual. Jesus estava vendo o valor espiritual daquelas moedinhas. E aqui há algo muito importante para aprendermos. Deus não vê como o homem vê. Deus não vê da maneira como nós vemos. O homem vê o valor material, porém o Senhor vê o valor espiritual. Jesus vê o nosso coração. Muito importante a gente afirmar muito bem esse conceito, que Jesus vê o valor espiritual, vê aquilo que está no nosso coração. Deixa eu contar uma história, não é, a respeito dos meus pais. Eles vieram do Japão, já são falecidos, mas logo depois da Segunda Guerra Mundial, meus pais já moravam aqui no Brasil, na cidade de Pompeia. Meu pai tinha uma pequena oficina de conserto e atendia a população da nossa cidade com suas habilidades de mecânico. A vida era muito difícil. E com os serviços que o meu pai fazia, eles iam tentando sobreviver no dia a dia. Todo dia era o suprimento do dia. Minha mãe registrou esses momentos através de suas poesias. Minha mãe era uma professora e registrava momentos através de tankas, né, que são poesias japonesas. E uma das tankas que a minha mãe escreveu foi essa: Quando casei, o meu marido disse que não tinha forças para sustentar-me, mas não houve um único dia que faltasse comida. Outro tanca que ela escreveu:
Ainda falando do tempo difícil da pobreza, ela escreveu sobre os cílios, né? Chove continuamente e os pijaminhas das crianças custam a secar. Estou desmanchando o saco de arroz para fazer mais pijamas. Então, assim era a vida, né? Nossa vida foi assim. Então, quando a Segunda Guerra acabou, o Japão estava arrasado. O Japão havia perdido a guerra, não? Estava arrasado e a população sofria com falta de tudo, inclusive comida. O Japão vivia um momento terrível de pobreza, não é? E mesmo as questões básicas de alimentação estavam em falta. Os meus pais, ao tomar conhecimento do sofrimento dos familiares do Japão, então eles decidiram enviar algumas mercadorias para lá. Mesmo tendo poucos recursos, pois ainda eram pobres, fizeram sacrifício e mandaram os mantimentos para a família. Então era um tempo, não é? Primeiro que não tinha internet nem nada, essas comunicações eram feitas com cartas, com muita dificuldade, muito demorado, não é? Mas aí os meus pais decidiram então mandar coisas para o Japão, não é? Comida. E olha só a resposta que veio do Japão. Depois que eles receberam essa caixa, né, com alimentos. E a minha mãe registrou isso também. Quando mandamos alimentos, veio o agradecimento do Japão e dizia que as balas pareciam joias. Fiquei triste, porque aqui podemos saborear quantas balas quisermos. O açúcar era um produto inexistente no Japão durante e logo após a guerra. Então, meus pais mandaram para o Japão açúcar, balas e outros alimentos também. E essa foi a resposta que veio do Japão, né? Que eles estavam muito agradecidos e aquelas balas pareciam joias para eles. Era alguma coisa tão extraordinária para quem vivia no Japão naquela fase, especialmente para as crianças. Anos atrás, quando eu estive no Japão visitando a família, a minha prima se lembrou das balas. Acontece que esse acontecimento era um acontecimento de 60 anos atrás, mas ainda estava viva. Essas lembranças estavam vivas na memória da minha prima. Ela disse que ao receberem os alimentos, dividiram em pequenas porções e distribuíram aos seus vizinhos. Penso que a coisa mais importante de tudo isso não foram as balas, mas a mensagem de amor que eles tantos necessitavam naquele momento difícil. Num momento tão difícil de falta, de destruição, falta de esperança, quem sabe? O valor material era pequeno. Mas o valor emocional e espiritual era muito grande. Acho que tudo que eles precisavam naquele momento é saber que alguém se preocupava com eles, alguém que amava eles. E esse pequeno gesto de enviar balas, açúcar para o Japão ganhou essa dimensão, né? O valor pequeno, mas de grande valor emocional e espiritual. Uma outra ocasião, quando ainda meu pai estava vivo, não é? Nós recebemos aqui em Pompeia um pastor e a sua esposa. Eles vieram do Japão especialmente para visitar os meus pais aqui em Pompeia. Eles eram da cidade de Kobe, lá no Japão, e vieram fazer essa visita de cortesia, acho que de memória. E durante a estadia aqui em Pompeia, eles compartilharam com um grupo de pessoas lá na igreja uma história que eu não conhecia. Era uma história nova para mim. Quando os meus pais ainda eram jovens, quando meu pai era ainda jovem, o meu pai fez amizade com o pai da esposa do pastor. E eles se conheceram durante as viagens de trem que eles faziam de um lado para outro. Antes do meu pai vir ao Brasil, ele passou por essa igreja lá em Kobe para se despedir desse amigo. Durante a Segunda Guerra Mundial,
O Japão sofreu com os ataques aéreos que despejaram bombas atômicas, né? Pela primeira vez na história, as bombas atômicas foram usadas na guerra, e essas bombas foram despejadas lá no Japão, especialmente nessa região aí de Kobe, não é? E uma dessas bombas caiu sobre o templo daquela igreja, destruindo o templo e matando toda a família que lá habitava. Quando os membros da igreja foram ao local do templo, não conseguiram encontrar nenhum vestígio do templo e muito menos das pessoas que lá habitavam. Por dias, ficaram procurando na terra por pedaços de ossos que pudessem testificar que as pessoas haviam morrido durante o bombardeio, mas não conseguiram encontrar absolutamente nada. Tudo foi dizimado com a potência de uma bomba atômica. Os membros daquela igreja foram tomados por um sentimento de revolta, pois crianças inocentes, pessoas inocentes, haviam sido mortas com o bombardeio. Começaram até a questionar, nesse momento, a existência de Deus, e o desânimo do grupo era muito grande. Meus pais, ao saberem da situação dos membros daquela igreja, enviaram pelo correio uma caixa contendo vários envelopes de sementes de legumes e verduras. Com a chegada das sementes, os membros daquela igreja se reuniram para começar a fazer uma horta no terreno da igreja. E com o passar do tempo, o ânimo daquele grupo foi sendo restabelecido, e aquele templo que havia sido destruído, posteriormente foi construído novamente. A pergunta que eu faço é: quanto vale um envelope de sementes? Até hoje, o valor material de um envelope de sementes de verduras e legumes é baixo. Mas o seu valor espiritual, emocional, naquela ocasião, foi muito, muito alto. A generosidade nem sempre depende da nossa riqueza ou abundância. Meus pais foram generosos quando ainda eles eram pobres. Para Deus, generosidade está relacionada com o nosso coração. Eu costumo dizer que quem não é capaz de ser generoso com os seus primeiros centavos, não será capaz de ser generoso quando tiver o seu primeiro milhão. Vou repetir novamente essa afirmação. Costumo dizer que quem é capaz de ser generoso com seus primeiros centavos, aqueles que não são capazes de ser generosos com seus primeiros centavos, não será capaz de ser generoso quando tiver o seu primeiro milhão. Meus pais, durante a sua pobreza, foram capazes de ajudar os amigos e familiares, enviando açúcar, balas, sementes. E por isso, na velhice, não encontraram dificuldades para investir pesado na construção e manutenção de escolas em nossa cidade. Hoje, aqui em Pompeia, existe um complexo educacional enorme, mais de 4 mil alunos estudam nesse complexo, e uma boa parte dessas pessoas estudam gratuitamente. Não é? Mas tudo isso iniciou com o investimento que o meu pai fez na construção dos prédios e dessas escolas. Existe um provérbio que diz o seguinte: a quem dá liberalmente, ainda se lhe acrescenta mais e mais. Ao que retém mais do que é justo, ser-lhes-á em pura perda. A alma generosa prosperará. E quem dá a beber será dessedentado. Quero ler novamente esse provérbio 11, 24, 25. A quem dá liberalmente, ainda se lhe acrescenta mais e mais. Ao que retém mais do que é justo, ser-lhe-á em pura perda. A alma generosa prosperará, e quem dá a beber será dessedentado. Provérbios 11, 24, 25. Outro provérbio que fala sobre generosidade é Provérbios 22, 9.
O generoso será abençoado, porque é dado o seu pão ao pobre. Entendo que o investimento material gera retorno material, da mesma forma que o investimento espiritual gera retorno espiritual. Investimento material gera retorno material, e o investimento espiritual gera retorno espiritual. Deus nos dá a possibilidade de sermos generosos independentemente da quantidade de recursos que temos. Nós temos uma mentalidade de achar que generosidade é válido para quem tem muito dinheiro, muitos bens. Mas aqui nessa palavra diz que nós podemos ser generosos independente da quantidade do dinheiro, de recursos materiais que nós temos. Deus nos dá a possibilidade de sermos generosos, como foi a viúva pobre. Quando eu visito lugares suntuosos, como teatros, museus, em quase todos esses lugares eu vejo placas, né? Placas com nomes de pessoas que generosamente ofertaram algo para a construção ou reforma daqueles prédios. Isso é muito bonito de a gente ver que existem pessoas, né, que podem ajudar a manter lugares bonitos, né, museus. Isso é muito louvável. Mas quando olhamos a história da viúva pobre, que deu duas pequenas moedas, e ver que Deus colocou essa viúva pobre nas páginas da Bíblia, para ser lembrado para sempre e por bilhões de pessoas conhecem essa história dessa viúva pobre, porque a história dela foi colocada na Bíblia. Fico imaginando que muitas histórias de pessoas que, apesar de terem contribuído com valor material pequeno, mas por causa do seu alto valor espiritual, de suas ofertas, estão sendo gravadas no livro da vida para toda a eternidade. Essas histórias estão sendo gravadas. A palavra de Deus diz: se você dá um copo de água, né, isso será considerado, né, para alguém que está com sede, será considerada pelo Senhor. Então, é importante sabermos que, independente do valor material que nós estamos fazendo, Deus está medindo o nosso coração e ficará gravado para toda a eternidade, né, no livro da vida. Creio que as grandes contribuições também serão gravadas no livro da vida. Mas Deus nos faz aqui um ponto muito, muito importante de que a generosidade não depende realmente dos recursos, de quanto que a gente tem. Nós temos a oportunidade de sermos generosos, nós temos a oportunidade de sermos lembrados no livro da vida de que aquilo que nós fizemos de coração estará presente para toda a eternidade. Essa é uma mensagem muito pertinente para os momentos que nós vivemos hoje, e é muito bom lembrar que todos nós, independente de quanto temos, nós temos a oportunidade de servir ao Senhor, de ser generoso e ser às pessoas, né, e podermos trazer essa contribuição. Espero que essa palavra possa ser útil ao coração de vocês. Deus abençoe e guarde a cada um de vocês. Grande abraço. Tchau.